Olá, queridos amigos, que a paz de Jesus envolva mais um pão nosso de cada dia comigo, André Luiz Querini Vilar. Gratidão à TV A Caminho da Luz, ao CEPAC, Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, e a você, querido amigo e amiga, que me acompanham de todos os lugares, Brasil, Portugal, Estados Unidos, Inglaterra e outros locais mais. E se você assiste de um outro país que eu não mencionei, deixe aqui no comentário do vídeo. Eu leio todos com muito carinho, com muito afeto. E num próximo Pão Nosso, farei questão de falar a sua cidade ou de falar o seu país. Que hoje possamos encontrar na mensagem de Emmanuel, na frase de Emmanuel, este grande filósofo que dirigiu a obra mediúnica de Chico Xavier, que possamos encontrar na frase de hoje, a frase que orienta, a frase que sustenta, a frase que nos ajuda para mais um dia ou para a superação de um desafio que estamos passando. Como já mencionei, a frase é de Emmanuel, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro Urgência. Aprendamos a guardar para com Deus um coração agradecido. E em Deus obteremos sempre a paz necessária a fim de vencermos as mais rudes provas. O mundo quer paz, mas está sempre guerreando, intimamente e coletivamente. As pessoas querem paz, querem felicidade, mas na primeira oportunidade que tem, vem a discórdia, vem a desavença, vem a ideia do protagonismo, a minha ideia é correta, a minha ideia é a verdadeira, eu ouço um não, a pessoa já não presta, eu não sou correspondido no que eu quero, eu já venho com mil e uma coisa na minha cabeça, a pessoa não quer o meu bem, a pessoa quer isso, a pessoa quer aquilo. A paz ainda é um projeto muito distante da nossa realidade. A paz, como o mundo a vende, a paz como nós a compramos intimamente, a paz, aquela ilusão de que está tudo sereno, está tudo... Eu tenho 31 anos de idade, eu nunca encontrei a paz. Paz, aquela paz inerte, aquela paz que vem sem eu ter que fazer nada, aquela paz por obra do descanso, não é paz. Paz que o Evangelho nos ensina. A paz para o cristão, Emmanuel já nos dá aqui a recomendação. Começa pelo reconhecimento do que Deus tem feito em nossa vida. Eu olho para o meu corpo, eu reclamo dele. Eu olho para o meu trabalho, eu reclamo dele. Eu olho para a minha família, eu reclamo dela. Eu olho para a sociedade e reclamo dela. Qual foi a última vez que nós agradecemos alguma coisa? Ou está faltando, ou está imperfeito, ou está quebrado. Como é que eu vou encontrar a paz, sendo que eu estou sempre em busca do apontar para algo que me falta? Nunca reconheço o que eu tenho. Estou trabalhando, está ruim. Tenho uma família, está ruim. Aí eu perco o emprego. Nossa, eu não sabia que era tão bom assim. Parte um familiar amado. Nossa, o mundo cai. Só que a pessoa ficou 50 anos do meu lado. Eu nunca tinha tempo. Eu nunca levei um mimo. Eu nunca renunciei nada pela pessoa. Aí a pessoa parte. Nossa, e chora. Aí entra numa depressão. Aí o mundo acaba. Então, é reconhecermos e vivermos o papel que nós temos. Não adianta depois aí eu me arrependi. De arrepender, o umbral está cheio. É igual fala aquele ditado, de boa intenção, o inferno está cheio. De boa intenção, político rouba. De boa intenção, religioso é desonesto. De boa intenção, o chefe trapaceia no trabalho. O funcionário trapaceia no trabalho. O cidadão vê uma brecha para tirar vantagem. Tudo em nome da boa intenção. Ah, eu quero paz. Que paz você quer? A paz ociosa? A paz que vai vir você sendo orgulhoso como é, reclamão como é, tudo é difícil, pessimista como é? Não tem paz para esse grupo de pessoas. Não tem paz para pessoas que não reconhecem o que tem, o que possui e o que Deus concede. Tem pessoas que está sempre faltando algo. Esse vai morrer desse jeito. No último dia de vida dele, ele vai morrer desse jeito.
Então Emmanuel nos fala, gratidão a Deus. Gratidão pela oportunidade que nos deu. E vamos trabalhando com as possibilidades que nos aparecem, vendo a felicidade nas pequeninas coisas do nosso próprio dia a dia. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.